começou a seguir quando eu entrei na faculdade e agora já passaram 4 anos e eu estou no meu último semestre e daqui a uns meses, pronto, acabou tudo e... Que dramático. Ok, dizendo isto desta forma parece super dramático, mas é estranho porque eu não sei como é que vai ser a minha vida sem estudar, sem ir para a faculdade, sem ir para a escola. Para quem caiu aqui de paraquedas, eu estudo pintura e estou no 4º ano. Último semestre. Estudar artes online tem toda uma, pronto, vertente chata porque não temos as oficinas da faculdade, estamos constrangidos ao nosso quarto ou sala. Por acaso, se vocês estão num curso assim prático, como é que tem sido, quais são as dificuldades que vocês têm tido? As cadeiras que eu estou a tirar este semestre são Cerâmica 5 de Escultura. Eu estou a adorar Cerâmica de Escultura. Acho que até recomendo mais Cerâmica de Escultura do que Pintura, mas também depende daquilo que vocês querem fazer. Mas estou a gostar imenso da professora e está a ser mesmo dinâmico e temos todo um conceito de trabalho. Cerâmica de Pintura é um bocadinho mais livre. Depois também escolhi Tapeçaria, que eu já tinha escolhido o ano passado, e este semestre é mais livre, é um projeto livre, então, pronto, vou tentar relacionar com as outras cadeiras, ou pelo menos relacionar com pintura. Estou em pintura 6, como assim? Já passaram 6 semestres de pintura. Entretanto, já fiz tantas cadeiras na faculdade que já não sabia muito bem o que é que havia de escolher, então escolhi modalística, não sei se foi uma boa opção, vamos ver. Pronto, eu tenho uma aula e depois vou usar o resto da tarde para trabalhar e é isso que vamos fazer. Quando era muito organizada, fazia mood boards com as minhas ideias, ou seja, pegava nas minhas inspirações, imprimia e colava num caderno para ter sempre aquele foco daquilo que eu queria fazer e as minhas intenções. Mas entretanto deixei de fazer isso porque... Eu nem sei porque eu deixei de fazer isso. Eu imprimia algumas das minhas inspirações de artistas e conceitos que eu gostava de desenvolver. Eu tenho este caderno para esboços, mas como ele é muito pequenino e não tem assim tantas páginas, vou usar um caderno maior, que neste caso vai ser este. Eu não sei o que é que se passa comigo, mas eu ando numa onda muito de arquitetura e escadas, estruturas. Eu não sei o que é que está a passar, talvez seja uma revolução na minha vida, mas eu tenho imensas imagens de escadas, labirintos. Eu não sei. Vou fazer o meu mood board neste caderno, que tem imensos desenhos antigos. Não estou a conseguir lidar com o meu eu antigo, mas pronto. Vou colar as imagens e depois também já falo convosco. Eu estou quase a fazer anos, não sei se vocês sabem, mas eu faço anos no início de abril e uma das prendas que eu pedi este ano foi o Dicionário dos Símbolos, porque eu já tinha consultado este livro na biblioteca da faculdade, porque é ótimo na fase de pesquisa, quando vocês têm conceitos-chave e não sabem como desenvolver o vosso trabalho, pesquisar palavras e coisas assim mais teóricas ajuda. Eu ando numa onda de labirintos e de escadas, então eu literalmente ponho aqui tipo labirinto e há toda uma explicação sobre o labirinto e o símbolo do labirinto. No fundo é um dicionário simbólico, de símbolos, e pegam nas palavras e depois falam sobre os símbolos dessas mesmas palavras. E o que é engraçado na língua portuguesa é que as palavras são mesmo fortes e nada é leve na língua portuguesa. Todas as palavras são extremamente profundas. Não sei, só o dizer que gostamos de alguém não é nada leve. Sei lá, há tantas ramificações nas palavras. Pronto, literalmente isto é um livro de consulta e pode ser importante, pronto, para a minha vida e para as coisas que eu, pronto, vou fazendo. Tenho que ver alguns conceitos, por isso vou aproveitar amanhã para tratar destas coisas e depois à tarde se calhar faço coisas mais práticas, porque a teoria sem a prática e a prática sem a teoria, pronto, não funciona. As coisas têm que estar relacionadas. Como muitas das coisas que eu tenho aqui podem ser pontos de partida para peças, pronto, vou organizar e depois sim começo a pôr as mãos na massa e
a ganhar ritmo, porque eu demorei tanto tempo a começar. Este semestre foi o semestre talvez mais lento que eu tive, mas também, pronto, dadas as circunstâncias, era quase impossível estar com a pica toda para trabalhar em casa. Tenho que entregar o meu relatório intercalar de pintura, não posso esquecer, não posso esquecer. Ser mais focada na execução e fazer realmente aquilo que está nos meus objetivos. Por isso mesmo decidi fazer o mood board, porque ajuda-me a ter um objetivo e a ter um foco. Sei que não é a opção mais ecológica, mas eu gosto muito de ter as coisas em papel e eu não faço sempre isto, já não faço há meses este tipo de coisas. Tenho imagens deste posters, as estruturas mesmo de labirintos e estruturas arquitetónicas, este artista que faz estas escadas incríveis nestas estruturas minimalistas. Pronto, tenho aqui montes de imagens para me basear. Vou pôr a imagem aqui de lado para ter o foco e a minha referência. Do semestre não tinha mesmo vontade de fazer nada, e quanto menos vocês fazem, menos vontade têm de fazer isso, e era isso que me estava a acontecer. O importante é mesmo começar, mesmo em alturas em que, pronto, não sabemos por onde começar. E quando eu estou um bocadinho motivada, eu tento aproveitar a minha motivação para ser mega produtiva, porque a motivação anda escassa, e quando a tenho, é tipo, não a posso escapar, ela não pode escapar mesmo de todo. Aquelas pessoas que são fãs de Starbucks, nós somos fãs de Bubble Tea. Mas segundo o que tu dizes, é muito melhor ser fã de Bubble Tea. Esta coisinha das bolinhas é mesmo boa, por isso. Ah, tem imenso caramelo por baixo. Tenho gostado imenso de Bubble Tea e há um na Expo que é o Tom Bubble Tea. Agora posso ficar uma das recomendações da semana. Outra recomendação da semana também que eu vos gostava de dar é um filme que eu vi a semana passada, que se chama Cold War. E eu tinha partilhado no Instagram que tinha adorado esse filme, e depois recomendaram-me um filme do mesmo realizador, que é o Ida. O Ida, acho que é sobre uma freira e ela descobre um bocado a história do seu passado antes de fazer os seus votos para fazer parte do convento. Eu acho que esta é a premissa do filme, não tenho a certeza, mas vai ser a minha
companhia para este fim de dia. Mas vejam o Cold War, vocês vão adorar, passa-se na Guerra Fria e é um amor impossível. É um filme mesmo muito bonito, acho que entrou nos meus filmes preferidos. Pronto, muita gente me pergunta onde é que eu vejo os filmes e há muitos filmes, ou a maior parte dos filmes, eu consegui encontrar no Filmin. Eu tenho uma subscrição com 4 pessoas, nós dividimos a anualidade e ficou 11€. Eu adoro publicar aos domingos, sinto que o meu domingo fica mais quentinho e mais preenchido quando publico um vídeo. Quando eu não consigo publicar, fico mesmo triste e no fim de semana passado não consegui, porque também precisava um bocado descansar, mas agora, pronto, estou focada. Apesar de, pronto, o meu conteúdo ser um bocado mais a falar e não há muita coisa assim transcendente que eu vos possa mostrar, porque os meus dias também têm sido bastante calmos. E é isso, agora eu vou ver o meu filme.